Salve, salve galera! Hoje estamos com mais um vídeo do canal AutoMode. Hoje estaremos instalando este console no Corsa. Ele cabe tanto na versão Corsa Wind como nas outras versões do Corsa. E eu vou estar aí mostrando passo a passo aí como vai. Beleza? E você que gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, já se inscreve no canal para estar acompanhando todas as ideias que a gente vai estar trazendo aí futuramente para vocês, beleza pessoal? Então vamos lá para os detalhes. Pessoal, esse console aqui a gente comprou em desmanche mesmo, beleza? Então é por isso que ele não vem com essa tampinha aqui do freio de mão. Que aqui vem o acendedor de cigarro, né? E a tomadinha de 12 volts. Além do que? Vem dois porta-objeto. Tá bom? Mais raso ali para colocar um celular, um dinheiro e um pouquinho mais fundo. Tem os dois porta-copos, a coifa, a gente está procurando aqui, que vende separadamente. Ou de repente quem tiver um aí quiser doar pra gente para finalizar o projeto. E de modificação desse console, o que a gente foi feito? Pegamos apenas e fizemos um corte de mais ou menos uns 3 dedos, tá bom? Fizemos um corte de uns 3 dedos aqui para diminuir a altura na parte de trás. Então a gente fez aqui da metade para trás para estar encaixando certinho entre o vão dos bancos, ok? Então a gente fez aqui bem próximo a parte do porta-objetos. Então galera, vamos aqui estar removendo aqui o banco para você estar vendo aí como vamos estar fazendo a instalação do console. Não foquem na parte da sujeira, porque isso daqui é o carro de trabalho, carro de projeto, carro do geral aí, então fica meio complicado. Mas bora lá. Arranca aqui os parafusos e vamos sacar o banco fora. Retiraram aqui galera o parafuso 13, agora vamos para a parte do parafuso torque, que é o parafuso central. Então galera, vamos colocar aqui o console, não tem muito segredo. Câmbio neutro, freio de mão puxado. Assim que colocarmos o console e o câmbio passar, engatou o terceiro para ficar mais fácil aí na hora de eu estar descendo ele aqui no freio de mão, beleza? Embicou aqui. Joga o terceiro. Freio de mão e tá aí o console instalado. Ó galera, como vocês podem ver, ele encaixa bacana aqui. Tem aqui um negócio pra você tá parafusando, é uma coisa que eu vou tá fazendo mais pra frente, não agora. Ele casa perfeitamente aqui. Fica aqui ó, perfeito. Você abre essa parte necessária. A coifa, vamos tá colocando mais pra frente. Freio de mão dá essa leve dificuldade aqui, mas dependendo dos modelos fica até mais fácil de você estar utilizando o freio de mão. Para mim não faz muita diferença porque tá de boa. Assim que ficou aqui o console, ó, ficou topzera, perfeito. Na altura, que a medida de 3 dedos ficou bacana aqui, ficou bem alinhadinho. Tem acendedor de cigarro aqui na parte interna, tá? Cabo auxiliar, para estar ligando aí já no som. Tá show de bola aqui, viu? É galera, pra vocês aí que ficou ansioso, assistir o vídeo aí até o final pra saber qual que é o modelo, da onde que é, de qual carro que é esse console. Esse aqui veio do modelo i30, Hyundai i30. Eu vim no Hyundai, achei que poderia estar adaptando. E trouxe aí um projetinho pra vocês aí que tem modelos Corsas aí, beleza? Então galera, esse foi mais um vídeo do canal AutoMode, espero que vocês tenham gostado. Se você que não é inscrito, se inscreva aqui embaixo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. E para você que não segue ainda na página do Instagram, é @AutoMode, segue lá no Instagram lá, para incentivar o canal e trazer mais vídeos aí, beleza?